de bebê, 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 noite toda. Um polonês gosta de bebê, bebê, noite toda. Primeira guerra e depois segunda. Comunismo que nos destruiu. Um polonês gosta de bebê, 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 noite toda. Olá, povo brasileiro, aqui de novo, gringa vai te contar. Para quem ainda não conhece, meu nome é Edita, eu sou da Polônia, mas moro no Brasil quase 7 anos e agora estou na Polônia. Aprendi a cantar com minha irmã. Gente, a questão é essa. Esses dias eu estou encontrando mesmo com os meus amigos e eles estão todos cheios de resenha, perguntando, Edita, como é mesmo morar no Brasil? Mas nos diga a verdade, como são as pessoas? Você não precisa mentir, seja se sabe, seja que é a pessoa honesta. Eu conto as coisas, né? Eu falo assim, ó. Primeira coisa, vocês aqui na Polônia ficam aquela questão de se educar, de estudar, de não sei o que, ler não sei quantos livros. A gente, na sexta-feira, a gente vai pro bar. Ixi, que vergonha essa de estar. Como que vai pro bar? Falei, normal, você leva amigos, pega uma cachaça, pede churrasco, fica no bar até segunda-feira, até de manhã mesmo. E eu trabalho. Gente, eu sou pessoa boa mesmo, mas a gente se diverte no Brasil. E, Edita, e aquela questão de roupas, aqui é muito frio, e lá? Eu falei, e lá? E eu fico nu, devagarinho. Ah, e o povo se ofende. É difícil para o povo entender, é difícil, difícil para o povo entender, por exemplo, que no Brasil é calor. Então, gente, manda meio nua. Então, aqueles dias eu fui mostrando mesmo meus biquínis. Gente, o povo quase caiu no chão. Eu falo, Edita, você tá doida? Você tá mesmo doida? Você perdeu o juiz? Você anda com aquela peça pequena de artes na praia? Eu falei, oxi, com aquela mesma peça de artes que eu ando mesmo. O povo se aborrece. Pensei, eita, ela tá doida. Como que é? Como que é? O povo acha que eu sou doida mesmo. E Edita, nos diga, como é aquela questão mesmo de regras? Como os brasileiros gostam de organizar a vida? Eu falo, o Brasil é grande, tá? Bahia é um pouquinho diferente do todo mundo, né? Lá temos regras. Com certeza, como que povo acha que não temos regras? Mas a diferença é aquela que ninguém segue. Ninguém segue. E por isso eu fico no Brasil, toda cheia de vontade de viver. Tudo pode, tudo pode, tudo, tudo pode sim. Tudo pode sim. Tem regras. Tem regras, mas tudo pode. E, por exemplo, andar fora da faixa, pode. E, por exemplo, andar de moto sem carteira de motorista há 5 anos, não pode, mas pode, gente. Como? Eu não sei. Eu fico dividida pelo que pode, o que não pode, o que deve, o que não deve, mas pode, né? Aquela coisa de ficar atrasado no trabalho, não pode. Não pode, mas pode. É aquela questão que um dia eu fui pro casamento e a noiva, si mesmo, atrasou a gente 5 horas. Não pode? Não pode? Como que pode que não pode? Que pode que não pode? O que não pode? Gente, não pode? Que eu fico doida naquele Brasil. Aí eu fiquei cheia de doido. Falando com aquele povo, o povo olhando pra mim. Eu olhando pra aquele povo e falei, povo, ó, eu tô só mostrando a realidade do Brasil, tá? Nós somos felizes, nós vivemos vida plena. E o povo perguntando, cheio de resenha. Mas, Edita, como que é? Viver uma vida cheia de plenidade. Como é que você vive vida plena? Eu falei, primeira coisa. Vai ser difícil pra vocês entenderem, tá? Primeira coisa, não se ofendem, tá? Vocês ainda são poloneses, vocês não vão entender nada que eu vou dizer, tá? Primeira coisa, você vai na festa. Você vai arrumado. E você vai fazer o quê? Se divertir. O povo quase caiu no chão, não sabia o que não sabia nem o que significa se divertir. Falei, povo, se divertir é o seguinte, não é ler livros 24 horas por dia, não é ler Shakespeare, não é escutar música clássica, estuda a Primeira, a Segunda Guerra, comunismo, pós-comunismo, não, gente.
Não é nem de falar devagar sobre filosofia, artes, política de 98. Não, gente. É festa! É churrasco, é cachaçada, povo doido, sabe? Aquela coisa de doido, uhul! De carnaval, de biquíni, de não sei o quê, de tudo demais. E o povo ficou com aquela cara assim, ó. Com aquela cara que o povo ficou. Você tá doida, Edita? Você tá doida, Edita? Pelo amor de Deus, você tá tomando todas. Mas nos diga, você... Nos diga! Verdade, você tá tomando droga. Você era sempre decente, você ia pra igreja, rezava. Botava aquela roupa preta aqui, toda arrumada. Aqui, até lá, não deu pra ver nada. E agora tudo fora, tudo fora, tudo fora, tudo de graça. Até sutiã que tava mostrando pras minhas amigas. Falei, olha, que sutiã eu comprei. Esse pra fazer exercício, esse é até bonzinho. Esse é até arrumado. Mas é que esse biquíni que eu mostrei, Deus é mais. O povo queria me levar pra prisão. Falei, peraí. Gente, eu falei a seguinte, peraí, povo. Se preparam, sentam. Todo mundo toma chá de vocês. Toma chá de camomila, chá preto, chá com limão, chá com frutas. Deixa eu tomar minha cerveja geladinha. Que isso? Geladinha cerveja. Povo, se preparam. Deixa eu sentar aqui. Eu vou me preparar e fazer pra vocês um show brasileiro. Se sentam, povo. Se preparam. Daqui a pouquinho vocês vão ver show brasileiro. Entenderam? Aqui, ó. Dança brasileira é suave. Ela vai, ó. Sabe, você mexe perna grossa como minha. Você é uma gostosona. Aquela mexidinha que você que tinha. Aquela mexidinha que você que tinha. Agora que vocês sabem porque nós somos alcoólatras. Agora todo mundo sabe por que nós bebemos. Tem ninguém pra se divertir. Aí a gente fica sozinho. Festa na Polônia, a gente se acaba. 7 horas da noite, eu tô aqui com meu filho ainda. 7 horas. 7 horas da noite, eu tô em casa. No brasileiro, baiano, 7 horas da manhã que volta pra casa. Depois nós bebemos, depois nós somos alcoólatras, depois nós somos negativos, depois ninguém nos gosta. Amigos, amigos, que amigos eu tenho na Polônia.